17 metros. Cuidado com os degraus pra não escorregar os pés. Segura. É, o bicho prende a coxa aqui, velho. Ah, não dá a impressão que é 17 porque já tá em cima do morrão. Você não tem noção do perigo. É só louco que faz essas coisas, minha. Pra começar, a gente começa... Quem tá no meio da selva aqui...